Gustavo Lima disse: Invadiram a minha casa. SOS. Já gostou da informação, né? Então já mete o dedo no like, se inscreva no canal e ative a sineta das notificações para não perder nenhum conteúdo do canal. Bora pro vídeo! Fala comigo, bebê. Rafael na área. Invadiram minha casa. Gustavo Lima faz meme com invasão do Capitólio. Gustavo Lima embarcou em um meme que circula pelo Twitter desde ontem, quando alguns internautas compararam a fachada do Capitólio em Washington com a famosa mansão do cantor sertanejo. Acordei e fiquei sabendo que invadiram minha casa, SOS, escreveu Gustavo. Se referindo à invasão do Capitólio por apoiadores de Donald Trump na tarde de ontem. Mas vocês sabiam que a casa de Gustavo Lima virou meme em janeiro do ano passado, quando ele postou uma foto diante da opulenta fechada adornada por enormes colunas? Na época, os internautas. Até compararam a mansão com uma loja da Rede Avan. Mas ontem, quando a confusão começou em Washington, os tuiteiros brasileiros foram rápidos em pegar a referência. Gostaram dessa notícia? Então, como eu disse, metem o dedo no like aí e se inscrevam no canal. E ative a sineta das notificações para não perder nenhum conteúdo novo do canal. E é o que? E é nós. Tamo junto.